Oi, gente, tudo bem com vocês? Então, no vídeo de hoje, eu irei fazer um tour completo pelos meus cadernos inteligentes de 2024 no meio do ano. Sim, entramos na metade do ano e eu vim mostrar como estão esses meus cadernos até agora, né, que eu tô utilizando no segundo ano do ensino médio em 2024. Vou mostrar realmente a realidade, então é realmente isso. Mas se você gostou da ideia do vídeo, já deixe aquele like, se inscreve no canal aqui embaixo, ativem o sininho das notificações e não se esqueçam que aqui no canal eu posto vídeo toda semana e também me sigam em todas as minhas redes sociais que vão estar aparecendo agora ali na tela para vocês. Mas então é isso, e agora? Chega de blá blá e bora começar! E, gente, é muito louco parar pra pensar que a gente já tá no mês de junho. A gente já chegou na metade do ano, literalmente. Agora falta o quê? Mais 6 meses, não é mesmo? Até chegar dezembro e tudo mais. O ano tá passando muito rápido. Tipo, muito rápido mesmo, não sei se isso é bom ou se é ruim. E como eu disse, eu vou mostrar como estão os meus cadernos inteligentes até agora, nesse ano de 2024. Tô no segundo ano do ensino médio, tá complicado, sim, não tá fácil. Mas é isso, né, gente? Vida que segue. Mas eu vou mostrar realmente a realidade pra vocês. Tem algumas partes que estão mais bonitas, tem algumas partes que estão mais feias do caderno, dependendo da matéria. Mas é isso aí. E uma coisa muito importante que eu preciso falar pra vocês é que eu sou parceira do Caderno Inteligente, muito incrível isso. Então eu tenho o meu cupom de desconto no site, que é AmandaCristina10. Então se você for no site, escolher os seus produtos, os seus cadernos, você pode utilizar o meu cupom de desconto ao final das suas compras, que você vai ganhar um super desconto. Então já vão no site, garantam os seus produtos, comprem os seus cadernos inteligentes, porque vale muito a pena. Caderno inteligente é muito melhor do que fichário, do que qualquer outro caderno. Vale realmente muito a pena e com um desconto, né, melhor ainda. Então, gente, é isso. Utilizem o meu cupom. E agora mostrando os cadernos inteligentes que eu tô utilizando esse ano, que são 3. Primeiramente, temos esse caderno inteligente aqui, que ele é o By Luara, o Maldives. Eu acho a capa desse caderno muito bonita, porque imita esse mármore, tem dourado, azul, verde, verde água. Então, eu acho muito bonita essa combinação. Temos também esse caderno aqui que eu tô utilizando, que é o azul de glitter, né? E olha essa capa, olha esse glitter maravilhoso, nem chama atenção, não é mesmo? Aqui atrás também é assim, e eu amo esse caderno porque justamente chama atenção e eu acho a minha cara. E eu também tô utilizando, por último, esse caderno inteligente aqui, que é o By Juliana Baltar. Eu acho ele um simples, mas bonito, entendeu? É um simples bonito, no caso, isso que eu quero dizer. Porque ele é nesse tonzinho de azul pastel, o disco também é em tom pastel. Então, eu acho bem fofinho esse caderno. Então, esses daqui são os meus cadernos inteligentes que eu tô utilizando esse ano. E agora eu vou trocar vocês de posição pra mostrar como eles estão por dentro. Então, bora lá! Vou começar mostrando esse meu caderno inteligente aqui. E a primeira matéria dele é a matéria de DTE, que é uma das matérias do curso que eu tô fazendo. E é aquela coisa que eu falei, tudo no caderno inteligente é reposicionável. Então eu consigo tirar a capa, no caso a folha, e colocar ela novamente com muita facilidade. Então aqui em DTE a gente até agora não escreveu muita coisa. E olha que já estamos na metade do ano. Tem mais uma folha de DTE que não tá aqui, deve estar misturado em algum outro caderno daqueles dois, então já tá meio desorganizado. Aqui temos a matéria de mídias digitais, que a gente também não escreveu muita coisa. Aí aqui temos sociologia e filosofia junto. Porém, até agora, a gente não escreveu nada, porque lá na minha escola é misturado, tipo, filosofia, sociologia, história. Enfim, é um pouco confuso, mas tudo bem. Aí aqui temos a matéria de história, que aqui em história também não tem nada, porque a folha provavelmente está em outro caderno inteligente. Então, em relação a esse caderno, é isso.
tá um pouco desorganizado, mas essa parte aqui de DTE e mídias tem título bonitinho, tá mais ou menos organizado no caso, né? Essa capa aqui, ó, tá bonita, que eu fiz com vocês aqui pro canal, inclusive. E aqui tem título. É, gente, tá aceitável. Agora mostrando esse caderno inteligente aqui, que é o de glitter. Eu sou apaixonada por essa capa. Olha esse brilho desse caderno. O disco, ele é colorido e, enfim, esse caderno aqui é realmente a minha cara. Aqui temos algumas fichas e essa folha que é de biologia, se não me engano, que eu acabei imprimindo. Mas eu nem tô utilizando mais essa folha, esse conteúdo já passou. A primeira divisória aqui é física. Eu não tirei, obviamente, nenhum adesivo. Em física, a gente até agora escreveu até que bastante coisa. Tem atividade, bastante. Aqui mais atividade. Aqui, ó, conteúdo mais atividade, que a gente fez prova, inclusive, disso. Aqui mais atividade. Tem algumas partes que é meio sem graça, porque não tem muito o que fazer, né? Como decorar, porque eu escrevi tudo a lápis mesmo, por ser exercício. Aí aqui mais conteúdo, atividade. E é isso, né, gente? Porque em física é bastante conta, no caso. Aqui tem gráfico, que a gente também estudou. Resumindo, esse daqui é o meu caderno de física, no caso a parte de física. Agora em química, até agora a gente não escreveu muita coisa. Então temos aqui essa folha, que tá bonitinha até. Aqui também, gente, aqui. Confesso que a parte de química não tá bonita. Porque, por exemplo, essa folha aqui, ó, ficou tudo uma mistureba, porque eu não tava entendendo mais nada desse conteúdo. E essa minha folha aqui, que foi uma das últimas coisas que eu fiz, ficou bem bonitinho organizado, tá vendo? Então depende muito. Em química, a gente só escreveu isso. E na parte de biologia, a gente escreveu bastante coisa até agora. Então eu faço color code, que é uma cor para cada matéria. Aqui temos os títulos bonitinhos. O conteúdo, atividade, eu escrevo com letra minúscula, no caso, né? E tudo isso eu faço em sala de aula mesmo. Aí aqui, ó, essa folha ficou toda misturada, porque eu errei as questões aí, eu risquei. Então, depende muito, do dia que eu tô escrevendo, porque tem algumas vezes que não fica tão bonito, sabe? E tá tudo bem, né, gente? Vida que segue. Aqui foi uma das últimas coisas que a gente fez e escreveu até agora. Mais atividade, atividade. Aqui fiz título bonitinho. Isso daqui eu escrevi ontem, inclusive, ó. Ficou bem bonitinho essa parte. Aqui, gente, ó, a folha perdida de DTE. Tá aqui, tá vendo? Aqui também tem a parte de biohackeria. Gente, tá meio confuso, eu sei, mas eu juro que eu consigo me organizar. Ó, biohackeria aqui é a parte do meu curso. Aqui também não ficou tão bonito, mas é isso, né? Vida que segue, como eu falei. Enfim, é isso em relação a esse caderno. Então, gente, já mostrei pra vocês dois cadernos inteligentes. E, tipo assim, na medida do possível, dá pra ver que eles estão bonitos e organizados. Só tem algumas folhas que estão meio misturadas, né? Porque eu acabo levando só um caderno inteligente todo dia para a escola, por conta disso que às vezes fica meio desorganizado, entre aspas. Mas assim, dá pra ver que na maioria das vezes tem um título bonitinho, a minha letra está aceitável. Porém, assim, tem algumas vezes que fica muito feio. Tipo essa parte aqui de química, gente. Não ficou nada bonito, eu tava sem paciência porque eu não gosto de química, eu descobri isso esse ano. E, por exemplo, nessa parte aqui de biohackeria, eu fiz tudo de caneta preta, não utilizei caneta colorida. Aqui também minha letra não ficou bonita, então depende muito do dia e também da minha paciência. Mas é isso, e agora eu vou mostrar pra vocês esse outro caderno inteligente aqui. Então, bora lá. Eu preciso organizar os meus cadernos. Mas, enfim, é isso.
Mostrando então agora esse meu caderno inteligente aqui. Na bolsa plástica tem essa atividade aleatória de português que eu deveria ter colado no meu caderno, mas não colei. A gente releva isso. A primeira matéria daqui é português. Em português a gente realmente não escreveu muita coisa. Aqui tem atividade no caso. Os títulos eu fiz assim, menor mesmo, em uma linha só. Mais atividade aqui. Essa parte aqui, minha letra não ficou muito bonita, no caso. Esse conteúdo aqui que eu também escrevi de redação ficou tipo muito feio, não gostei. Ficou esse negócio aleatório aqui de coração. Isso daqui eu fiz recentemente, ficou mais ou menos, porque a gente estava fazendo introdução de redação. Então é isso em relação ao português. Em relação agora a inglês, tá meio que misturado, não misturado, mas tá meio bagunçado, porque aqui eu escrevi, aqui eu não escrevi e aqui eu escrevi. E no que eu escrevi, realmente não tá bonito. Aqui minha letra não ficou bonita, aqui também ficou meio mais ou menos, aqui eu não entendi o que eu fiz, então é isso em inglês. E a última matéria é geografia. Em geografia, até que ficou bem bonito. Eu acho que geografia é a parte mais bonita em relação aos cadernos, geografia e biologia. Então, eu vou tentar mostrar um pouco mais de pertinho essa última parte aqui do caderno, porque geografia a gente escreveu bastante, tá escrevendo bastante coisa esse ano. Então, vou tentar mostrar mais de pertinho. Aqui então está a parte de geografia. Então, olha, aqui tem bastante atividade e bastante conteúdo também. Mas o que eu quero dizer é que eu gosto bastante porque eu faço bastante título por ter bastante conteúdo que a professora passa. Então, tem alguns títulos que são mais simples, outros um pouco mais elaborados e mais bonitos. Aqui não ficou tão bonito assim minha letra, mas tudo bem. Essa parte aqui já ficou um pouco mais bonita, de decoração. Aqui também atividade. Eu adorei como ficou essa parte aqui. Eu achei que ficou bem organizado. Aqui também, ó, eu fiz esse resumo. Do livro. Eu amei como ficou esse título. Eu quero gravar, inclusive, ele pro Insta. Aqui também, ó, mais atividade, no caso, pesquisa. E temos aqui também essa parte aleatória de história que tá nesse caderno aqui. A gente descobriu que história tá na parte de geografia. É isso, gente, em relação a esse caderno. Geografia também ficou, ó, bem bonitinho e bem organizado. Mas enfim, gente. Eu vou tentar manter essa organização até final do ano, não prometo nada no caso, mas até agora, que chegou metade do ano, tá tipo super aceitável os cadernos. E agora, bora lá finalizar o vídeo. Enfim, gente, esse daí foi o vídeo e eu vou gravar esse vídeo no final do ano, aguardem. E gravei também no começo do ano, vão lá assistir e usem meu cupom de desconto no site do Caderno Inteligente, que é Amanda Cristina 10. Vale muito a pena porque o Caderno Inteligente tem uma praticidade muito grande. Por exemplo, eu não preciso levar para a escola três cadernos inteligentes, dois cadernos. Eu posso levar só um porque as folhas são reposicionáveis, o que é muito legal. A gramatura da folha é 90, então as canetas também não passam tanto para trás, o que é maravilhoso. E é isso. Outra coisa, todas essas anotações eu faço em sala de aula mesmo. Tem alguma coisa só que eu decorei em casa, algumas folhas assim de título, mas a maioria eu decoro tudo ali em sala de aula mesmo. Consigo prestar atenção, na explicação da professora, do professor bem de boa, consigo decorar o caderno. E é isso. Eu sei que às vezes as pessoas têm algumas dúvidas em relação a isso, então eu gosto sempre de falar, responder, entre aspas. E é isso, gente. Se você realmente gostou desse vídeo, deixa aquele like, se inscreve no canal aqui embaixo, ativem o sininho das notificações e não se esqueçam que aqui no canal eu posto vídeo toda semana e também me sigam em todas as minhas redes sociais que vão estar aparecendo agora ali na tela para vocês. Mas então é isso e um sorvete para todo mundo e até o próximo vídeo. Tchau!